Mais um videozinho do senhor Guilherme Analisa. Temos aqui uma análise do filme de Percy Jackson. E falando nisso, vai ter reboot, né, de Percy Jackson, mas em formato de série, não de filme. Só bora ver o que ele tem para falar sobre o Ladrão de Raios. O que acontece quando você conta a história do Harry Potter com um pano de fundo de mitologia grega? Um caminhão de dinheiro na conta do tio Rick. Percy Jackson e o Ladrão de Raios. O filme começa... E tá vindo mais dinheiro ainda, né? O raio dele foi roubado e ele acha que o culpado é o filho do Poseidon, gerando um conflito entre eles. E levando em consideração que na mitologia grega os dois são grandissíssimos filhos da puta, é basicamente o sujo falando do mal lavado. Na sequência, Abaixo, tá. A gente é apresentado ao nosso protagonista, um jovem incompreendido que não conheceu o pai biológico, injustiçado pela sociedade em uma vida de maus tratos e... Olha, até o diretor é o mesmo do Harry Potter. Aí aparece o Nossa, nem sabia que disso. É essencialmente o estereótipo do marido babaca. Ô, mulher, cadê minha cerveja? Tá aí na geladeira. E daí? Ela vai flutuar magicamente da geladeira até a minha mão? Pra fechar o pacote, só faltou ela realmente ir pegar e ele dar um tapa na bunda dela. Anda. Meu Deus. A turma da escola então vai visitar um museu, o Percy é atacado por uma criatura voadora e é resgatado pelo professor e melhor amigo. Um de muleta e outro de cadeira de rodas. Aí ele ganha uma caneta e é levado pela mãe até um acampamento para pessoas especiais. Tipo isso. Mas chegando lá, eles são atacados por um minotauro, a mãe dele explode, ele pega a caneta, derrota o bicho e desmaia. 3 dias What depois, ele acorda, descobre que o amigo dele tem perna peluda, que ele é filho do Poseidon e simplesmente caga pra morte da mãe. Na sequência, ele passeia pelos chalés do acampamento, cada um contendo filhos... Detalhe, tá, gente? Eu nunca assisti Percy Jackson na minha vida, eu nunca li Percy Jackson na minha vida. Então, a única coisa que eu sabia... É que ele era filho de Poseidon e que o amigo dele tem... É esse híbrido, tá ligado? E tipo, eu até pensei, vou assistir? Vou. Mas aí teve a notícia de que vai ter o remake em formato de série. Eu escolhi esperar a série. Eu vou ver através da série. Os miscigenados de algum deus grego. Sendo um deles, Annabeth, uma filha de Atena, a deusa da sabedoria. O que a princípio me incomodou um pouco, porque Atena é uma divindade casta. Ela é conhecida como uma das 3 deusas virgens, junto com Héstia e Ártemis. Mas, depois de pesquisar um pouco sobre a franquia e conversar com uma colega que leu todos os livros, eu descobri que a Atena do Percy Jackson continua sendo casta. Ela apenas teve relações magicamente intelectuais com alguns escolhidos. Logo, os filhos nasceram na cabeça dela. Vamos falar de gravidez psicológica, né? Enfim, o resumo dessa bagunça é que os caras ejaculam simbolicamente no cérebro dela pro autor poder justificar mais um chalé de bastardos semideuses. Porque, vamos combinar que isso não seria uma boa cópia de Harry Potter se não tivessem as casas. Voltando ao filme. O Percy imediatamente tem pensamentos libidinosos por essa guerreira adolescente, interpretada por uma atriz de 24 anos. Aí, ele descobre que aquele professor de cadeira de rodas, na verdade, é Kiron, o mestre centauro, que, por sua vez, conta o motivo da mãe dele ter se casado com aquele babaca. Foi por isso que sua mãe se casou com seu padrasto. O odor pungente dele mascarava o cheiro do seu sangue e escondia você de qualquer coisa ou qualquer um que os deuses mandassem para te matar. É o quê? Não é possível. Não, não. Não, não, meu A mãe dele casou com o cara porque ele é fedorento. Isso afasta os monstros. Isso é do Se livro? você leu o livro ou assistiu o filme e não considerou isso um insulto à tua inteligência, você é exatamente o público-alvo dessa franquia. Isso tá no livro. Isso é do livro. Isso não é o Chris Columbus na loucura dele. Porra, Rick Riordan. Porra, Rick Riordan.
Os fãs da tua obra me prometeram que quem fez besteira foram os filmes. Mas talvez eu acho que o problema não tá nos filmes. Ah. Ok, vamos acelerar esse negócio. O Hades invade o acampamento, porque obviamente ele é um vilão, e conta que se o garoto entregar o raio mágico para ele, a mãe dele vai poder voltar ao mundo dos vivos. Então, mesmo não tendo roubado o choquinho do Zeus, ele se junta com a Hermione e o Weasley e embarca em uma jornada ao mundo inferior. Mas antes, eles param na barraca do Mano, é filho muito Harry Hermes e diz que Potter. tem um presente divino. É muito Harry É um Potter. All-Star alado. Não, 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 tá certo. É isso aí, é isso aí. Na verdade, levando em consideração que só tem adolescente nessa merda, eu tô surpreso que dentro da caixa não tinha um vape do Hefesto e dois corote do Dionísio. O Percy também ganha um escudo. E um dildo com três cabeça que o Baco fez para dar de presente pro Poseidon, mas ele recusou. Escudo, e o grupinho então vai atrás de três pérolas mágicas para poder entrar e sair do submundo. A primeira é protegida pela Medusa, porque no mundo do Percy Jackson, os monstros todos voltaram à vida. Eu já fui namorada do seu pai. Ok, seguindo em frente. Aí o garoto consegue dar um golpe pelas costas e arranca a cabeça dela. Eles enrolam numa blusa e acham a pedra. Na sequência, eles vão atrás da segunda pérola, protegida pela Hidra. Eu disse Hidra, eu quis dizer cinco zeladores entrando um no outro. E não, isso não é uma piada, a história só é ruim mesmo. Então eles petrificam o bicho e vão embora com a pedra. A última parada é em Las Vegas. E chegando lá, eles comem um brisadeiro cada um e ficam loucaços, mostrando que o meu palpite do vape do Hefesto com corote do Dionísio não estava tão distante da realidade. Eles ficam um tempo chapado, mas por fim conseguem a pedra. Deus do céu, muito obrigado pelo senhor ter impedido que eu tivesse vontade de assistir uma das paradas mais. Gente, eu juro pra vocês, eu prefiro assistir Donnie Darko 10 vezes seguidas do que assistir esse filme. Pérola e vão embora. Com isso, eles conseguem entrar no Reino dos Mortos, conhecem a Perséfone Farofa de Churrasco e vão negociar com o Deus do Submundo. Sobrinho. Ok, eu já vi muitos Hades na minha vida. Filmes, videogame, história em quadrinho. Mas esse é definitivamente o mais tosco de todos. É um nerd heavy metal com crise de meia-idade. Continua na pegada do Zé Ramalho, é mais bonitinho. Isso! Eu sabia que ele parecia com alguém. Aí o escudo acidentalmente cai e todo mundo descobre que o raio do Zeus estava dentro dele. O Hades pega, mas a esposa dele tem outros planos. Que é isso? Me dá de volta. Senhoras e senhores. Nis, mil desculpas, amigo, tá? Mas eu avisei. Eu avisei. Uma semana de timeout. Uma semana de timeout. E eu não vou fazer react pro teu vídeo hoje. Ô bosta. Tá? Regras são regras. Eu avisei, dei dois avisos para você parar com o caps lock. Dei dois avisos. Simplesmente agora tu vai ter que esperar, parça. Regras são regras. Daqui a uma semana tu volta pro chat e aí eu penso em fazer react pro seu pedido, tá? O deus do submundo. Na sequência, eles vão para a entrada do Monte Olimpo, que aparentemente fica no topo do Empire State, e lá eles são confrontados pelo filho do Hermes,
o verdadeiro ladrão que escondeu o raio no presente para que chegasse nas mãos do Hades. Embora, se o escudo não tivesse caído, ou tivesse caído em qualquer outro momento, todo o trabalho dele teria sido em vão. Então, um plano bem idiota de qualquer maneira. E se você tá curioso por uma boa explicação de como ele conseguiu roubar um item de Zeus e por que todo mundo achava que foi o Ben 10 aqui que roubou, você tá esperando demais dessa franquia. E quanto ao motivo dele ter roubado, o filme só fala isso aqui. Pra derrubar o Olimpo de uma vez por todas. Eles estão no poder há tempo demais. Aí eles caem na porrada. Eu não entendo por que as pessoas falam que isso aqui parece com Harry Potter. Enfim, no final, o Percy ganha a batalha usando seus poderes aquáticos. Porque todo mundo sabe que numa briga contra a eletricidade, a melhor coisa é jogar água. Na sequência, eles vão até o Olimpo, que realmente fica dentro do Empire State. Oh, Kratos, bem que você podia aparecer pra limpar esse filme. O garoto então devolve o raio, explica o que aconteceu, todo mundo acredita sem questionar, ele volta pra Hogwarts, entra numa competição com a Annabeth pra ver quem tem olho mais azul, e o filme acaba. Graças a Zeus. Esse filme é um bom exemplo de como desagradar todo mundo. Não importa se a pessoa lê o livro, gosta ou não da história original, todo mundo detesta esse resultado. Já eu, particularmente, eu não sou fã nem da obra original. Se vocês querem minha opinião, o autor viajou na maionese, criando personalidades modernas para os deuses, tentando usar humor para ensinar mitologia. Puxa. Ridículo. Gente, rapidinho, antes de eu parar pra comentar o vídeo, rapidão, deixa eu só ir no banheiro pra jogar um Percy Jackson no vaso sanitário, por favor. Aguarde, por favor. É sério que eu fiquei com expectativa pra assistir uma série disso? É sério, gente? É sério que a internet e o Twitter prometeram que a história é boa e o filme que é uma porcaria, que o livro é bom? Calma lá, 90% do livro não tá no filme. E o segundo filme é pior, o primeiro já é... É, como diria a MJ, né? É, não espere a expectativa, porque esperar por ela só vai fazer você se decepcionar. Chuchu, tá em produção a série e ela vai estrear no Disney Plus. Provavelmente ano que vem, no início de 2025. Eu tô ligado nisso, que a idade é completamente diferente. Nisso eu tô ligado que são mais infantis mesmo, são mais crianças, mas mesmo assim, cara. Só o simples fato de justificar os maus tratos do próprio filho pelo fato de que ela precisava de uma pessoa fedorenta para esconder o cheiro do próprio filho de entidades mitológicas. Só isso, só esse motivo já é o suficiente pra eu não querer passar perto dessa história pelo resto da minha vida. Vocês têm noção que só isso já é errado o suficiente pra querer me deixar distante de Percy Jackson? O Twitter me prometeu que ia ser algo legal. Que a série vai... O Rick Jordan me prometeu que ia ser algo... Já que a série ia ser algo que ia fazer jus à real história dos livros. Mas também olha onde você foi confiar. Não tô falando só de pessoas que usam Twitter, Zerkan. Tô falando de portais de notícia, de criadores de conteúdo relacionados à cultura pop, tá ligado? De sites da própria Disney. Não tô falando do cidadão comum tuiteiro, porque o cidadão comum tuiteiro é uma pessoa normal. E eu falo isso com propriedade porque eu sou o cidadão comum tuiteiro. Cara, na moral, com todo respeito do mundo, e até é bom eu deixar claro, tá? Eu sou um ex-fã de Harry Potter.
eu desapeguei completamente de Harry Potter por conta de toda... de todo o cocô que é a pessoa J.K. Rowling. Ela é tão nojenta que me fez desapegar da obra da que era a obra da minha vida. Tá? Literalmente, Harry Potter era a obra da minha vida. Até a J.K. Rowling começar a bostejar tanta coisa que eu literalmente não consigo mais ter apego a Harry Potter. Mas mesmo assim, a impressão que eu tenho é que o roteiro, a história de Percy Jackson não faz nem cosquinha na de Harry Potter. Só isso que eu tenho pra dizer. É, e vivi em situações como essa, tem que nomear sim, tá? Tem que nomear sim. Em situações como essa. É, tem outras situações que é melhor não falarmos. Nomes de criminosos e tal. Mas em situações como essa, sim. Tá bom? Ah, tem uma pessoa que ficou indignada porque eu comprei 9 livros e não comprei nenhum... Não comprou o livro do Percy Jackson. Eu queria conseguir desapegar justamente pra lição cocô de ser humano, mas não consigo me desprender. Tá na minha vida desde meus 11 anos, né? Eu tô com 30. Então, Sá, eu comecei a ler. Você começou com 11? Eu comecei com 8. Harry Potter e a Pedra Filosofal eu li pela primeira vez com 8 anos de idade. Sim. Eu, com 8 anos de idade, eu li um livro de 300 páginas, sozinho. Eu era nerd desse nível na minha infância, tá? É, e era a obra da minha vida até eu me apaixonar por One Piece. Depois que eu me apaixonei por One Piece, Harry Potter ficou em segundo lugar na minha lista de obras favoritas. Mas a J.K. Rowling falou tanta bosta, tanta bosta, tanta bosta que eu não aguento mais. Eu, como leitor dos dois, Percy Jackson dá um baile, sinceramente falando, apesar da justificativa do fedor dos humanos serem meio merda. Eric, não dá, Eric. Esse vídeo do Guilherme é tão preciso, ele me fere em tantas camadas, que, tipo, pra quem não sabe, galera, eu sou um grandíssimo entusiasta de mitologias, tá? A grande maioria dos vídeos que eu faço react aqui pra live do Guilherme, né? Porque, tipo, tem muito vídeo que a galera manda dele pra eu ver em live. Mas a grande maioria desses vídeos não vão pro YouTube, os reacts, porque o que ele fala eu já conheço. Calma aí, Teus. Calma aí. Que tem, tem. Mas calma aí. É... Então... No final das contas, meio que não tem graça eu postar a maioria dos reacts. Porque ele tá falando essa parada que eu já sei, pô. Eu sou entusiasta, eu gosto muito de ler sobre mitologia romana, mitologia grega, mitologia nórdica, mitologia egípcia, mitologia asiática. Eu gosto de ler muito sobre. Aí aborda as paradas desse jeito, fala desse... Toy... Dói. Dói muito ver a parada, ver a mitologia grega sendo distorcida a esse ponto, pô. Por isso que eu tô aqui falando. Eu entendo completamente o sentimento dele. Algumas das expressões faciais que ele fez de indignação foram as que eu demonstrei enquanto eu estava ouvindo ele falar. Então, dói, cara. Infelizmente, dói. Eu estava disposto, de verdade, a ver a série. Mas esse filme me causou tanta dor que até essa vontade de ver a série, o reboot, o remake, eu perdi. Ah, enfim, ó. Você que tá no YouTube, obrigado pela companhia. Desculpa a frustração desse jeito, mas é... É porque realmente doeu no coração. Doeu muito no coração. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.